Respira fundo. A floresta ensina que tudo tem seu tempo. Assim como a semente precisa da escuridão da terra, nós também precisamos do silêncio para florescer. Cada dor traz um recado. Cada sombra guarda uma lição. Quando a gente para de lutar contra a vida, começa a dançar com ela, a cura não vem de fora, vem de dentro. E quando o coração se alinha com a natureza, a alma encontra paz. Lembra, você não está perdido, só está voltando para casa.